Os hotéis fazenda localizados no meio rural podem ter de 1 a 5 estrelas, como os das cidades. Assim, quem gosta de curtir a natureza vai ter mais facilidade para escolher a hospedagem no campo. Os critérios que definem as categorias são do Sistema Brasileiro de Classificação de Meios de Hospedagem do Ministério do Turismo. Uma das opções para quem quer descansar longe do tumulto da cidade são os hotéis fazenda. Uma oportunidade de ter esse contato com a natureza, de poder trazer a família para vivenciar essa experiência muito boa. Tenho um filho de 10 anos, então a oportunidade que ele tem de esse contato com a natureza e sair um pouco da frente da televisão e do videogame, computador. O filho da gente não tem esse... de ver, ó, aí, ó, os periquitos aí cantando, essas coisas, nós não temos lá em Brasília, não. A proximidade com a natureza não significa falta de conforto. Nesse hotel fazenda a 100 quilômetros de Brasília, o hóspede encontra todas as mordomias como se estivesse na cidade. Os chalés são confortáveis, com banheiro, frigobar e televisão com antena parabólica com mais de 30 canais. Mas quem quer ver televisão quando se tem essa linda paisagem ao alcance dos olhos? No lago é possível pescar e andar de barco, quer dizer, pelo menos tentar. Tudo bem, quem não se dá muito bem com o lago pode ficar na piscina. Enfim, o que não falta é a opção de lazer, mas nem todos os hotéis fazenda possuem essa infinidade de entretenimento. Então, como escolher? Eu escolhi pela tranquilidade, pelo fato de estar longe da cidade, né? E aí, pela segurança também. E o local, né, um ambiente bom, agradável. E para facilitar a escolha dos turistas que querem ficar mais próximos da natureza, os hotéis fazenda agora vão receber classificação de 1 a 5 estrelas, parecido com o que acontece com os hotéis nas cidades. Essa classificação vai ser feita pelo Ministério do Turismo em parceria com o Inmetro. Para cada estrela, existe uma série de requisitos a serem cumpridos, de acordo com as condições de infraestrutura, equipamentos, serviços oferecidos e, claro, práticas de sustentabilidade. Como em qualquer área de prestação de serviço, você tem um empresário sério e tem um empresário que abre sem compromisso nenhum com o público. O público, de uma maneira geral, o turista brasileiro, está muito exigente, cada dia mais exigente. E a gente tem que estar atento a isso, né? Eu acho que essa iniciativa do governo é fantástica porque também ajuda o empresário sério a se qualificar e a se colocar no mercado de uma forma mais confiável diante do turista brasileiro. A solicitação para a classificação do hotel fazenda deve partir do proprietário do estabelecimento. O processo dura no máximo 30 dias e tem validade de 3 anos. Os hotéis que queiram ter um referencial de qualidade, que queiram comunicar para os seus clientes qual que é o padrão de qualidade que ele apresenta, aí sim ele vai fazer a classificação hoteleira. Ele solicita ao Ministério do Turismo, é auditado pelo Inmetro, o processo é todo auditado pelo Inmetro e depois recebe a identificação com a classificação desejada.